19 de março de 1964. Marcha da Família com Deus. Na capital paulista, 500 mil pessoas participaram da Marcha da Família com Deus, pela liberdade em defesa da Constituição e das instituições democráticas brasileiras e de repúdio ao comunismo. Disse que São Paulo começou a salvar o Brasil. Milhares de faixas conduzidas pelos manifestantes faziam alusão à integridade da Constituição, à democracia e às reformas e combatiam o comunismo. Passeata, cartazes contra o comunismo ateu pediam democracia, liberdade e um governo cristão. Depois de circular pela cidade, a marcha chegou à Catedral da Sé, onde havia sido montado um palanque. Os jornais apoiavam abertamente a mobilização contra o governo e avaliaram o público em 500 mil de pessoas. Segundo as manchetes, uma aglomeração jamais vista em São Paulo. Todos discursaram contra o presidente João Goulart e o cunhado dele, o deputado federal pelo PTB, Leonel Brizola, ex-governador do Rio Grande do Sul. Para os oradores, os dois queriam implantar uma ditadura comunista no Brasil. E contra isso, foi pedida a intervenção das Forças Armadas. A marcha na capital paulista inspirou outras, pelo interior do estado e em outros estados brasileiros. Mas quando elas se realizaram, os militares já haviam ocupado o poder. Foram marchas de comemoração, como a do Rio de Janeiro, que reuniu um público calculado pelos jornais em 1 milhão de pessoas, saudando a vitória da democracia contra o comunismo, graças à ação dos militares. No movimento de redenção irresistível deflagrado em Minas Gerais, e logo em seguida São Paulo, Guanabara e outros estados, tendo à frente as Forças Armadas do Brasil, a pátria se levanta contra os que tentavam vilipendiá-la. Basta! É a palavra de ordem dos militares. Aqui não é a Rússia, aqui não é a China, aqui é o Brasil. Nós não queremos bandeira vermelha, nós queremos saúde, queremos educação, queremos lisura no trato com o bem público, mas não queremos bandeira vermelha, nós não queremos transformar isso aqui num curral de Fidel Castro. Fora PT, fora esquerda bandida, criminosa, manipuladora dos movimentos sociais. Eles me censuraram, mas eu estou aqui livre, livre para lutar contra eles. Aqui é o Brasil, covardes, mentirosos, vocês me censuraram, mas eu estou aqui para enfrentar essa esquerda, aqui é o Brasil.